Eu, eu sou do seguinte palpite. Quanto maior o seu leque, mais problemas você vai ter. Então eu sou da. Eu sou do, de, de fazer o seguinte, de um mix menor de produtos. Porque poucos produtos bem olhados melhor do que muitos mal olhados. Né? Então, se você se você tem um, um leque pequeno, você tem um controle melhor, você vai fazer melhor, vai fazer tudo melhor. Essa que é a minha dica. Grande sacada. É. Nessa casa é porque a gente vê muita gente fazendo Querer abraçar o mundo e não faz nada é, bem feito Isso, né? nada e bem isso feito serve tanto para produto quanto para serviço é que é Exatamente, para tudo, né? tudo Mas ali não é bom do que dois pontos <laughs> é que eu, eu falo porque a gente vê diariamente às vezes a pessoa abre um negócio e quer fazer quase que no formato topa tudo quer aparecer que dentro está abraçando uhum. e aí você chega para ver e essa pessoa não tem especialidade nenhuma isso e exatamente. aí é, é, é o famoso bombril sabe é genérico tipo uhum. serve para tudo o uhum. bombril serve tanto para lavar uma vasilha quanto para poder tirar um, um, uma sujeira do chão quanto para poder uhum. te pendurar na uhum. antena isso tal, tipo assim, é. tem um <laughs> milhão de utilidades mas não é específico pra nada uhum. então se a pessoa às vezes tem especificidade em fazer alguma coisa é, focado inchado né sei lá o cara pode abrir um exemplo ah vou abrir um serviço gráfico focado em criar QR code para a empresa Eu já recebi anúncios uhum, desse sim. tipo vou criar um QR code para sua empresa para uhum. direcionar para suas redes sociais uhum. A pessoa vai ter uma segmentação muito mais nichada, ele hum. vai atingir um público. E quando ele pensar em, pô, eu preciso criar um QR Code para minha empresa, ele não vai pensar em outro nome. Sim. Exatamente. Ele vai pensar no é. João, que faz esse é. cara é específico né? É focado. Sim. É focar, quando, né? quando a gente tá falando de uma empresa igual a sua, é diferente porque você tem várias pessoas que têm especialidades e aí talvez chega lá, tem o, o Toscana que é focado em uma coisa, uhum, tem você que é, tem um foco em outra, então a pessoa já vai buscar esses profissionais. Sim, sim. Mas é muito legal a pergunta do Flávio, né? <laughs> é, um, é um posicionamento, né? Eu, isso no marketing chama de... Do, da questão do produto, é o... É o posicionado. Então, se o seu produto está posicionado na cabeça dos seus clientes, se você posicionar o seu trabalho seu... na cabeça dos clientes, vou te dar um exemplo aqui. O que está que posicionado na sua cabeça e na sua? Se eu falar com você aqui, sabão em pó. Pronto. É, Está posicionado aí. Chinelo. <laughs> Isso. Está posicionado. <laughs> eu, bum, é o que vem na cabeça. Então, eu quero ser esse posicionado. Esponja de aço. Então, quando eu falo gráfica, <laughs> copiadora, Alba <ó, ó>, Ricardo. <laughs> Isso é alegria. É, esse posicionamento serve para todos os negócios. Para né? todos tipo, negócio. Você pensa no Natal, cara. É. Aí você pensa no Natal, o que, que tem que ter na é. ceia de Natal? Aí o que, que tá no seu cabe posicionado aí? É o Chester e a Coca-Cola. É. Outra coisa. E é investimento em marketing, né? Hoje você faz esse esse tipo de trabalho tipo para sua empresa? Tipo, ah, vamos fazer um, uma segmentação de marketing aqui para poder atrair novos clientes? Então, a gente até que, até que nessa, nessa parte das redes sociais, a gente não está muito empenhando, não. Porque a gente trabalha muito é com o WhatsApp. Então, eu, a, a, a minha a tendência nossa lá, o que, que é? Passar para uma vitrine virtual, uma loja virtual, do WhatsApp para lá. Porque se eu, se eu entrar na rede aqui agora com uma empresa que agora uma gráfica com uma empresa que ninguém conhece tem um monte de concorrente lá dentro e vocês produzem para outras gráficas também sim é um simples, tem, vocês tipo, fazem... tem, tem muitos parceiros você tem máquinas que algumas gráficas não têm. tem e aí sim vocês... sim vocês fazem ter... tem muitos vocês parceiros ter... né que muitos parceiros que que é porque eu não tenho meu, o meu concorrente como concorrente eu tenho ele como parceiro o meu cliente é meu parceiro o meu concorrente é meu parceiro eu não adianta eu ficar contra meu meu concorrente não eu tenho que ser eu tenho que ser amigo dele se eu precisar dele, ele tá ali para me atender. Se ele precisar de mim, eu tô aqui para atender. Agora, o mercado é para todos, tá aí para todo mundo. É, principalmente é, olhando aqui nessa nessa linha, eu entendi o que a Lei quis falar: é que você presta um serviço e talvez o seu concorrente não presta um serviço. Isso. É. É. Aí, tipo assim, eu, por exemplo, não conheço a gráfica do Ricardo, eu vou lá na gráfica do amigo do Ivo. Aí eu chegou e falou: ah, você faz isso? Ele fala, faço, só que eu preciso de um tempo que só fica um é, perto amanhã. É. Aí ele vai lá no Ricardo e pede, faz meu." Um... Exatamente. Assim também eu tenho outros é. que faz para mim também. Sim, Sim. isso acontece é. muito no, no meio de copiadora, né? Sim. Um tempo que tem, são, as máquinas são muito caras, né? O investimento é muito alto. Então, às vezes, o cara consegue comprar uma máquina ali, mas você não consegue comprar outra. Não dá para ter todas as uhum. máquinas.